pessoas descem do ônibus antes que ela apareça. Ele contou e calculou com cuidado. A carta seria de número 10. Roda da Fortuna. Na tentativa de controlar o destino, não percebeu que era o destino quem controlava tudo. Quer um café? Ótimo. Assim aproveito pra comprar cigarro. Você ainda fuma? Como assim ainda fumo? Você devia me perguntar se eu fumo. É que todo mundo tá parando de fumar por causa da campanha. Não, só quero olhar a figura. São horríveis essas imagens. É entubado. Quê? É como eu chamo essa figura aqui. Essa moça no, na cama do hospital, cheia de tubos. É que eu fumo um maço de cigarro por dia. Eu também. Às vezes até um pouco mais. Essas figuras me causam uma sensação estranha. Eu chego a pensar em parar só pra não ter que olhar essas imagens. Eu acho isso tão apelativo. É que eles também me fazem pensar numa outra coisa. O quê? Vamos numa mesa? Obrigado. Sabe? Quando era criança, eu morava com uma tia minha que punha as cartas. Ela lia a sorte das pessoas num baralho de tarô super antigo. É. Aquelas cartas de tarô me causavam um desconforto parecido com essas figuras do cigarro. E aí, como eu fumo maço por dia, eu fico achando que a imagem do maço é como se fosse um prenúncio do destino desse dia, entende? Interessante isso. Bom, então quer dizer que você vai ter sempre dias ruins? Não, não, na verdade, não. Por exemplo, no tarô, a carta sem nome, a carta de número 13, que todo mundo chama de morte, tem um aspecto terrível, mas pode representar coisas boas, mudanças, transformações. Em compensação, a carta da torre ou a casa de Deus pode ser um presságio terrível. Nossa. É realmente interessante isso. Você devia escrever sobre isso. Que isso? Eu não sou escritor, eu sou só um caça-talentos, como se diz por aí. Quer mais um café? E assim, sem perceber que aceitava a fatalidade de um destino inevitável e sabendo que, em gestantes, o cigarro provoca partos prematuros, ele acende um novo cigarro. Mais uma vez, me desculpe. Não precisa se desculpar. Você não fez nada de mal. Sabe, quando eu era criança, o pai do amigo meu saiu pra comprar cigarro e nunca mais voltou. Talvez eles devessem colocar essa advertência nos maços de cigarro. É melhor você ir. As coisas vão ficar ainda mais complicadas. Posso te falar uma coisa estranha? Eu não queria voltar pra casa. Eu queria ter a mesma coragem que o pai do meu amigo. Ela foi muito dura com você. É que ela ficou com ciúme. Por favor, que nível! Você tá dormindo com ele, que eu sei? Por favor, chega! E você? Seu rato? Seu nada?
Ainda fica defendendo essa aí? Você pode chamar um táxi, por favor? Não, eu vou te levar. Quer dizer que com ela você funciona, né? Se passar por essa porta, não precisa mais voltar. Mas é por isso mesmo que eu não quero voltar. Eu acho que a gente se arrastou por esses 7 anos sem nem saber por quê. Eu não quero arrastar minha vida por mais 7 anos. Vai. Eu vou ligar pro maestro e transferir pra amanhã, tudo bem? Uhum. Você almoça comigo? Claro. Desde que não seja na sua casa. Até que enfim vocês chegaram. Eu tô até emocionada em te conhecer. Desde que ele te ouviu cantar, não fale em outra coisa. Prazer é todo meu. Foi boa a viagem? Foi ótimo. Já tá quase tudo pronto. Só tá faltando assar a carne. Meu bem, por que você não prepara os aperitivos? Claro. Você sabe que ele fala de você o tempo todo, né? E você também, ele não para de falar. Minha esposa pra cá, minha esposa pra lá. E de você, então? É voz da pureza pra lá, voz da pureza pra cá. Ele me disse que vocês estão casados há 7 anos. É. Agora, em abril, nós completamos 7 anos. Que bom. Eu queria muito te ouvir cantar. Pra mim, seria uma honra. Mas não vai faltar oportunidade. Não, você não tá entendendo. Eu quero te ouvir cantar agora. Agora? Agora? Enquanto termina de assar a carne. É que assim, tão de repente? O que que tem? É só uma palhinha? Não é assim que se diz? Um pedacinho de uma música qualquer. É que você me pegou de surpresa. Agora não é hora. Isso não é assim. Por que que eu não posso ouvi-la cantar? Por um acaso, ela é assim tão sofisticada? Esqueceu alguma coisa? Não, na verdade, eu me lembrei de algo. Bom, eu já falei com o maestro, ele não vai poder amanhã, ele ficou de ligar pra marcar uma outra data. Foi isso que você lembrou? Não. Você tá muito cansada, né? Um pouco, por quê? Eu queria te falar uma coisa, mas é que eu tenho que dar tanta volta pra chegar onde eu quero. Não dá pra ir direto ao assunto? Até daria, mas acho que ficaria mais claro se antes eu explicasse umas coisas que não tem a ver com o assunto em si, pra que você pudesse entender, mas isso ia levar um certo tempo. Mas você tá cansada. Então vamos deixar pra outra hora, que tal? Não, então acho que eu prefiro ir direto ao assunto. Diz. Será que antes eu posso fazer umas perguntas a seu respeito, só pra me situar melhor? Tudo bem, pode perguntar. Tá, não, acho que... acho que eu prefiro ir direto ao assunto e depois faço as perguntas. Pode ser assim? Sabe quando eu disse que eu não queria ir embora, que eu não queria voltar pra casa? Na verdade, eu não fui sincero, quer dizer, eu não fui preciso. O que eu queria dizer é que eu não quero ir embora. Como assim? Sabe, eu tenho umas economias, eu tava pensando em comprar um apartamento, um sítio, sei lá. Bom. Então, é isso. Isso o quê? Eu não quero ir embora. Isso você já disse. O que que isso tem a ver com essas economias? Tudo a ver. Olha, não sei se você tá te entendendo. Você não quer ir embora porque tem medo que a sua mulher continue sendo muito dura com você, é isso? É, em parte. Vou fazer uma coisa. Eu tô mesmo um pouco cansada. E você também parece meio confuso. Então você espera o maestro te ligar e marcar uma nova data. E aí, como a gente tinha combinado, vamos almoçar. E você, no almoço, com a cabeça mais descansada, me conta essa história toda, que tal? Não. Como assim, não? Eu não quero ir embora. E por que que você não quer ir embora? Quando eu era criança, na casa da minha avó, tinha um poço velho, desativado. Por isso eles cobriam com umas tábuas, tipo tapume, sabe? Será que eu posso me sentar um minutinho? Claro. Eu gosto dessas histórias. Então, o poço ficava coberto. Eu e meus primos, a gente ia todo domingo na casa da minha avó. A gente adorava brincar naquele quintal. Um dos meus tios, pra manter as crianças afastadas do poço, dizia que lá no fundo tinha um monstro. A gente acreditava, coisa de moleque. Até que um dia, meu primo acabou caindo no poço. Machucou muito? Não, quer dizer, fisicamente não. Mas como levou um certo tempo pra que tirasse ele do fundo, ele ficou desesperado.
Por sorte, por azar, ainda tinha um pouco de água no fundo do poço. A água amorteceu a queda dele, mas com a luz que entrava no poço refletia na água, ele acabou vendo a própria imagem. Quando ele conseguiu sair de lá, eu perguntei pra ele, então, como é o monstro? E ele me disse, ele é como todos nós. Todos somos monstros. Boa essa história. Durante muito tempo eu acreditei nisso. Depois eu fui crescendo até entender o que de fato tinha acontecido. O que meu primo achou que era verdade, era realmente verdade. Você devia escrever sobre isso. Sério? Tem uma lição e tanto aí. Você quer que eu vá embora, né? Eu gosto dessas histórias. Mas é que eu preciso descansar um pouco. Eu queria te explicar uma coisa a meu respeito. É uma coisa que talvez te deixasse mais tranquilo. Tem a ver com aquilo que eu tava falando de dar uma volta pra chegar no que eu quero dizer. Tudo bem, pode dizer. Sabe aquilo que a minha mulher falou quando a gente estava lá em casa? Aquilo que ela falou sobre a minha sexualidade? Olha, você não precisa me explicar nada sobre isso. Desculpa, eu não queria ser indiscreto ou grosseira, que eu achei que isso, sei lá, só pudesse se interessar em mais uma das minhas teorias. É um segredo que eu nunca contei pra ninguém. Sim, você me deixa curiosa. Eu, quando ela disse, você sabe que eu não sou capaz? Perdão, mas eu não quero entrar nesse assunto. Desculpa, que eu achei que você pudesse se interessar por essa minha teoria. Não é que eu não me interesse pelas suas histórias. Mas é que a gente não é assim tão íntimo pra você me contar detalhes da sua vida sexual, entende? Agora, se você não se importa, eu vou descansar um pouco. Será que eu posso ficar aqui no cantinho? Eu juro que eu fico bem quietinho. É que eu não quero ir embora mesmo. Você é tão diferente. Você me pede isso como se fosse a coisa mais natural do mundo. Parece um garotinho com medo de ficar sozinho ou voltar pra casa e mostrar o boletim. Você me entende? Olha, eu não tô te censurando. Mas é que você me pede uma coisa tão louca, tão estranha, mas com tanta doçura. É que eu sou assexuado. Que eu tava tentando te dizer. Por isso minha mulher pensa que eu sou impotente. Há anos ela tem um caso com o maestro. Desculpa. Olha, eu não tô rindo de você. Eu tô rindo da situação. Tudo bem, é tudo mesmo tão patético. E nem é só com ele que ela sai. Você acha que a gente pedir mais dois cafés? Então, você me contou tudo isso pra eu saber que não tem perigo se você ficar aí, no cantinho. Você tá se esquecendo que eu não sou assexuada. A gente pode chegar no meio termo, né? Para! Eu não aguento mais rir! Era isso que eu ia propor. Como eu te disse, eu tenho umas economias e, na verdade, eu não aguento mais o mundo lá fora. Não é só da minha mulher que eu falo de tudo, de todo mundo. Eu não suporto mais ser agredido o tempo todo. Então, eu te proponho isso. Isso o quê? Com o que eu tenho guardado, acho que a gente podia viver aqui, nesse quarto de hotel, sem ter que sair pra nada, por uns 5, 6 anos. E, de repente, eles podiam nos esquecer aqui e a gente viveria, pelo resto de nossas vidas, protegidos de tudo. Nossa. Sabe, eu te proponho isso pela tua delicadeza. Pelo dom da tua voz. Eu devia ter imaginado que ela nunca ia perceber o grau de refinamento da tua voz. É que a minha mulher, ou a minha ex-mulher, é uma pessoa comum. O que eu quero dizer é que as pessoas comuns jamais vão perceber o seu talento. Não acredito no que eu tô ouvindo. Eu quero ouvir ela cantar. Você vai ouvir, mas não agora. Isso é o que você pensa. Não faz assim. Por favor. Ela tá cansada. A carne ainda vai demorar. Daria tempo, é claro. Se você quisesse. Não seja tão ansiosa. Você tá pressionando ela. Não. Tudo bem. Eu não sei qual é o problema. As pessoas também vão te agredir, vão tentar te destruir.
Elas nunca vão compreender o teu dom. Elas vão te atirar tomate e manchar o teu vestido. Você sabe que tem gente capaz de levar tomate numa apresentação? Você já pensou nisso? Que tipo de mundo é esse que as pessoas levam tomates à ópera? Elas podem até tentar te agredir fisicamente. No mínimo, elas vão querer o dinheiro de volta. Elas nunca vão ter sensibilidade para te ouvir. Elas não te merecem. Meu Deus. Isso é tão absurdo e, ao mesmo tempo, tão tentador. Espera. Isso não é mais absurdo do que o próprio casamento, é? É. Na verdade, não. Olha pra você. Pra tua delicadeza. Eu tenho tantas ideias, tantas histórias. Eu podia te distrair contando elas. E você cantava pra mim. E a gente cuidava um do outro. Pedia o cigarro pela manhã e ficava sabendo a sorte do dia. Se você quisesse, a gente podia dividir o mesmo maço. E assim teríamos o mesmo destino, juntos. Isso teoricamente é tão lindo. Eu acho que ninguém na vida foi tão doce comigo como você foi agora. Nós somos diferentes. De todos. Por mais absurdo que possa parecer, essa é a proposta mais maravilhosa que alguém já me fez. Você nunca mais vai se machucar. Eu cuidaria de você com tanto carinho. A gente podia assinar umas revistas, uns jornais. Aqui no hotel tem TV a cabo. Dava pra saber tudo o que acontece lá fora. Acho que eu nem ia querer saber. Talvez lá fora o mundo acabasse, mas a gente continuava vivendo porque não ia saber de nada. Mas aí, quem ia trazer cigarro? Talvez a gente cuidasse tanto um do outro que até parava de fumar. Mas então a gente não ia saber mais como seriam os nossos dias. Juntos, a gente sempre ia saber. Você tem umas ideias fantásticas. Isso dava um belo livro. Vamos fazer o seguinte. Eu peço o jantar. Enquanto isso, eu tomo um banho. E depois a gente come, que tal? Coisa que me ocorreu. O quê? Se a minha voz é assim tão maravilhosa, não seria egoísmo que eu cantasse só pra você? Achei divertido esse devaneio e fiquei com essa dúvida. Você quer dizer que eu não teria nada pra te devolver em troca, né? Quer dizer, só as minhas histórias. Suas histórias são super interessantes, não é isso que eu tô falando. Eu tô pensando naquela coisa de direito de igualdade. Por exemplo, você disse que é assexuado, não é mesmo? Eu venho trabalhando pra isso, né? Pois é. Eu não sou assexuada. E aí, como é que a gente fica? Talvez, não sei, quem sabe eu mudasse de ideia. Outra coisa. Eu não me sinto assim tão agredida pela humanidade. Ao contrário. A vida até que tem sido generosa comigo. É, bom, nesse ponto realmente... Depois eu não sei se eu consegui ficar trancada aqui. Por mais agradável que fosse a companhia. Então o que você propõe? Não proponho nada. Só tô pensando alto. Eu acho que eu sei onde você quer chegar. Não quero chegar em lugar nenhum. O que eu tô querendo dizer é que ninguém tá levando essa história a sério, né? Isso é você que tem que dizer. Você é muito divertido. Acho que eu sei como a gente fazer isso. Sabe como?
Talvez só eu devesse ficar aqui no hotel, enquanto você viveria a sua vida normal e voltaria no final do dia. Nesse caso, então, você não seria mais o meu garotinho assustado. Seria meu bichinho de estimação. Não é o que você sugere? Vou tomar banho. Melhor não, depois de comer. Você ainda acredita nisso? Sério? Minha tia cartomante dizia que o amigo dela fez isso e a boca dele entortou. Veio parar aqui do lado. Eu ficava na época imaginando os segredos que ele se contava. Com a boca aqui. Mesmo entortando a boca a ponto de contar um segredo a si mesmo, ele novamente deixou de ouvir as advertências do destino. E sabendo que, em gestantes, fumar causa o nascimento de crianças abaixo do peso normal, acende o último cigarro do maço. Vou cantar pra você dormir. Você não tá cansada? Você merece. Dá um café da manhã pra mim, por favor. Acordou? Finalmente, hein? Fui fazer umas compras. Viu que eu te deixei um maço de cigarro? Vi. Obrigado. Fiquei preocupada com a imagem. É um bom presságio. É a imagem de um homem acendendo um cigarro no outro de tão viciado. Como é que pode ser bom? É a lemniscata. Já ouviu falar na lemniscata? Aquele oito deitado, símbolo do infinito? Onde é que você tá vendo isso? Só vejo um homem que acende um cigarro no outro que ele mesmo acabou de fumar. Quem te garante que ele não pediu fogo pra alguém que passou a bituca acesa pra ele? Mas você tá certo, é verdade.
O texto nicotina é droga e causa dependência nos faz pensar num cara que acende um cigarro no outro, o que nos leva a Leminiscato, o ciclo contínuo, o infinito. Ah, entendi. Sabe, eu andei pensando no que a gente conversou ontem à noite. Por mais absurda que seja a proposta que você me fez, eu acho que dá pra gente chegar no meio termo que seja bom pros dois. Pelo visto, você concluiu que o seu casamento acabou. Que você não vai mesmo voltar pra casa, eu tô errada? Não, você tá certa. Então, pra mim, a minha carreira teria muito mais chance se eu ficasse aqui. E se você vai mesmo se separar, precisa de lugar pra ficar. É, preciso. Por outro lado, eu não acho justo que você pague todas as despesas. Eu não tenho problema nenhum com isso. Eu não ia me sentir bem. Então, o que você sugere? Foi você que me trouxe pra cá. E é você quem tem os contatos com o maestro. Se ele gostar da minha voz e me arranjar uns concertos, eu te dava a sua parte. Isso não é preciso. Isso é justo. A gente vai ser como dois amigos que dividem um aluguel. O que você acha? Não é bem o que eu tinha pensado, mas... eu entendo a sua dificuldade em se desprender de tudo e se lançar numa aventura dessa. Como você disse, talvez seja... uma maneira de a gente chegar ao meio termo. Sabe o que é? Eu não consigo levar a sério essa ideia de passar trancada aqui durante 6 anos. Você mesmo disse que a proposta que você fez não é mais absurda que o próprio casamento. Por outro lado, a gente precisa conhecer um pouco mais a pessoa com quem vai casar, não é? É, geralmente sim, né? Então, o que você acha de a gente tentar desse jeito? Seria maravilhoso. Fico muito feliz com essa mudança na minha vida. Eu não acho que seria natural que a minha mulher, quer dizer, minha ex-mulher, ligasse no meu celular, nem que fosse pra me xingar. Talvez ainda não tenha caído a ficha. Deixa eu ser mais direto. Você disse que pensou muito no que a gente falou ontem. Pensei mesmo. Tanto que até trouxe uma nova proposta. Sim, mas você pensou em mim? Claro, que bobagem. Não, pensa bem. Falando sério, quando você teve essa ideia da gente ficar aqui, você, como eu posso dizer, você me via? Você visualizava o meu rosto? Sei lá. Ai, como é que você quer que eu lembre? Olha, não sei se estou te entendendo. É isso. Eu acho que quando eu tô longe das pessoas, eu deixo de existir. Quando eu era adolescente, eu fiz minha primeira viagem pro exterior. Na volta, aconteceu uma coisa meio louca com a minha tia. Ela teve um derrame durante o tempo que eu fiquei fora. Quando eu voltei, ela não lembrava mais de mim. Assim, de repente. Nossa. Não demorou muito, eu acabei saindo de casa. Também eu já não era mais nenhuma criança. Bom, mas se fosse assim como você diz, ninguém mais ia se lembrar de você. Nem seus amigos, nem seus parentes. É mais ou menos isso. Quando a gente se encontra, ele se lembra. Eu só deixo de existir durante a minha ausência. Que ideia maluca. Que puta ideia louca. Não é bem uma ideia, é uma sensação. Falar nisso, o que veio no teu maço? Tirei essa do infarto. Diabo. Que horror, o diabo? Eu associo essa imagem com a carta do diabo. Nela a gente vê duas criaturas, uma de cada lado, e no centro, no pedestal, o diabo. Agora repara nessa imagem. O que você vê? Um médico e o assistente. Um de cada lado. No centro, o paciente recebe uma máscara de oxigênio do assistente. E o médico parece tentar ressuscitar o cara, fazendo tipo uma massagem. Viu como é parecido? Na carta do diabo são duas criaturas. A da esquerda olha pra da direita, enquanto a da direita olha pro diabo, que tá no centro. Na carta, as criaturas não são muito definidas. Pra começar, elas são hermafroditas. Metade homem e metade mulher. São também meio homens e meio animais. E é isso que simboliza o inferno. Na sabedoria do tarô, o inferno é o lugar onde não se distingue o homem do animal. Quando o instinto do animal é mais forte do que a razão do homem, ele se torna um pecador e é condenado ao inferno. Repara que o assistente usa uma touca no cabelo e tem uma máscara pendurada no pescoço. O paciente também. Tem uma máscara que desfigura o seu rosto. Mas você disse que as fotos do cigarro não eram meras transposições das cartas do tarô. Você disse até que elas seriam os novos arcanos. É, mas isso eu ainda estou tentando entender. Em alguns casos, a relação é muito clara. Por exemplo, naquela do homem afrouxando a gravata, acho que é a que diz, quem fuma não tem fôlego pra nada. Aquela corresponde claramente à carta do enforcado. Enforcado. E o que representa essa carta? Arrependimento.
a vida em suspensão, abandono, apatia. Ok. Se essa imagem do meu maço corresponde ao diabo, o que isso significa? Como é que vai ser o meu dia? O diabo não é uma carta boa. Ele só pode ter um significado bom se vier invertido. Você reparou se quando te deram o maço, se ele veio de ponta cabeça? Não, não me lembro. O diabo significa ruína. Sujeição. Subserviência. O que foi? Nada. Do que você tá rindo? Nada, não foi nada. Diz. O nada é ausência, não há graça na ausência. Será? Você tá com fome? Você sempre pode sair pra comer? Acho que eu preciso andar um pouco, dar uma respirada, sei lá. Fica tranquila. Eu não quero te prender. Foi isso que eu quis dizer. Quero que você fique se você quiser. Só quero andar um pouco. Dá uma respirada, né? Fica tranquilo. Só preciso andar um pouco. Dá uma respirada. Tá com fome? Não. Você sabe falar não? Não. Se parece melhor? Tá mais animada? Ah, eu tô bem. Que bom. Você fala como se antes eu não estivesse bem. Achei que você tinha ficado aborrecida com a história do diabo. Vamos pedir um café? O que você acha? Legal. Você não quer pedir alguma coisa pra comer? Não, só um cafezinho mesmo. Conta mais uma história. Eu tinha um amigo, filho de um militar muito severo. Na época a gente devia ter uns, sei lá... Esse café? Tá bom mesmo. Mas continua. Você tava falando do seu amigo. Na época a gente devia ter uns 11, 12 anos. No bairro que a gente morava, tinha um pastor alemão muito bravo. Meu amigo alimentou esse rancor por muitos anos. Sempre que a gente passava perto da casa do cachorro, ele se transformava. Ele parava e ficava ali no portão, desafiando o cachorro. E ele se vingou, afinal? 10 anos depois. Nossa, como é que alguém pode carregar uma mágoa dessas durante tanto tempo? Foi muito pior do que isso. Ele alimentou aquela raiva cada dia. Então, 10 anos depois, quando o cachorro já estava bem velho...
vergonha! Quer outra? Não se for desse tipo! Por que você vai me contar logo com essa história, hein? Não sei. É que ela me marcou. Foi a primeira que me veio à cabeça. Que horrível. Eu não esperava uma história dessas de você. Como dizem? Ted, Tivan, assim. O que quer dizer isso? Eu não sei se a pronúncia é essa, mas é algo que vem da sabedoria védica, quer dizer mais ou menos, tu és isto. O que é que você tá tentando dizer, hein? Nada, só tô devaneando. Não, não! Primeiro você me conta uma história medonha. Depois que eu não falo com essa história desagradável, você me vem com essa de tu és isto. O que eu tô tentando dizer é que essa atitude hedionda do meu amigo, eu acho que faz parte da nossa natureza. Você quis dizer algo mais. Ninguém fala só por falar. Ninguém cala por calar. Você me disse porque riu daquele jeito antes de sair e eu te digo o que eu tava tentando dizer. Você ainda não esqueceu isso. Isso o quê? Quando eu ri. É que teu riso não foi de alegria. Ai, foi do quê, então? De tristeza? Não, de desapontamento, de constatação. Você quer mesmo falar sobre isso? Quero. Você disse que o diabo representa ruína, sujeição, subserviência. E eu pensei que fazia sentido. Por isso você deu a risada? É. Eu ri porque talvez o diabo fosse você. Eu? É, você. Então eu sou o diabo? Pensa um pouco. O que você me propõe exige subserviência. Exige a minha total sujeição e me distancia do mundo. Bem no momento em que meu talento tá começando a ser reconhecido. E isso resultaria no quê? Na minha ruína. Faz sentido. Eu tinha um outro ponto de vista sobre o que eu te propus, mas eu devo admitir que essa tua interpretação faz sentido. Olha, eu não tô dizendo que eu considero você um mal, mas que talvez eu devesse pensar melhor sobre a tua proposta. Eu pensei que isso podia ser uma advertência. Claro, é sempre bom pensar. Não pensei porque eu quis. Eu pensei porque simplesmente veio esse pensamento. Sei. E quanto à minha carta? Ela também pode ser interpretada de uma forma negativa. Ela também podia ser uma advertência sobre a nossa relação. É mesmo o nome dela? Aleminiscata. Aleminiscata representa, entre outras coisas, o eterno retorno, o recomeço. Talvez fosse um aviso de que eu tô saindo de uma relação que fui traído pra começar outra. Sendo assim, eu acho melhor a gente repensar esse nosso acordo de dividir o quarto. Ninguém consegue dividir só o espaço onde vive. Com convívio, a gente passa a dividir outras coisas, inclusive o tempo. Simultaneidade, tautocronia, já ouviu falar? Nunca. Pois é. Apesar de tudo, eu só queria cuidar de você. Tem me virado muito bem sozinha. Pelo visto, já começaram as agressões. Foi você quem começou a me agredir, porque ficou incomodado com a minha risada. Eu que comecei? É. Você, com essa história de vingança, essa frase védica, ou que diabo seja. Isso depois de você me agredir com a tua risada, você acha que eu não senti o desprezo contido na tua risada? Ah, faça-me um favor, francamente. Eu acho que a gente devia repensar esse nosso acordo. Mas não é isso que a gente tá fazendo? Foi por isso que você me agrediu com aquela história do pastor alemão. Você se sentiu desprezado. Eu só contei a primeira história que me veio. Que nada! Você tava se vingando como seu amigo, tava vingando seu orgulho ferido, tava me advertindo, me ameaçando. Eu só tava contando uma história. Você sabe muito bem que não era só isso. O que que te garante isso? Uma história nunca contada por acaso. Era só pra te distrair, pra passar o tempo. Eu acho que você devia ir embora. Isso é o diabo quem tá falando isso. Sou eu quem tá falando. Isso é só uma provação. Não tem mais nada pra se provar. A gente tá aqui não faz nem um dia e já tem esse estranhamento. Ao contrário, a gente era estranho, agora a gente tá se conhecendo. Você era mais doce quando era um estranho. A recíproca é verdadeira. A recíproca nunca é verdadeira. A senhora conhece o maestro? Senhorita. Não. Pessoalmente, não. Mas, evidentemente, eu conheço a sua reputação, seu renome. Somos muito íntimos, eu e o maestro. Ele tem verdadeira adoração por mim. Meu amor, a carne... Tá crua. Eu já olhei. Olha, eu vou ser sincera com a senhora. Senhorita. Eu não sei se os meus ouvidos estão bem acurados. Apurados, querida. Cala essa boca.
Como eu ia dizendo, eu não sei se os meus ouvidos estão bem acurados. Ou se a sua voz... Ela tá cheirando queimado. Realmente. Tem alguma coisa cheirando a queimado. Você não vai ficar defendendo essa vadia na minha frente. A Karen tá ficando presa. Você tá implicando com ela. Você tá trepando com essa vagabunda, né? Chega. Para com isso. Comigo nem tomando remédio você consegue. Chega. É isso mesmo. Chega. Vamos comer. Pode chamar um táxi, por favor? Oi. Você pode mandar um café pra mim, expresso? Não. Só o café e um maço de Cowboy Light. Que bom que você chegou. Eu queria te dizer uma coisa. O quê? Eu errei. Isso é um pedido de desculpa? É mais do que isso. Eu também tenho que te pedir desculpa. Não era o diabo. Não? Então era o quê? O namorado. Nossa. Então você errou feio. Meu namorado. É aquele que tá apaixonado? Isso. Como é que você confunde o bem com o mal? Eu interpretei a imagem de uma forma superficial. Me deixei levar pela primeira impressão. As imagens são muito parecidas. E dá pra confundir amor com ódio desse jeito? Teve um detalhe que ficou na minha cabeça. Que detalhe? A mão do médico no peito do paciente. Isso aparece na carta do namorado. Foi isso que me chamou a atenção. Então foi um mal entendido. Foi um descuido. O enamorado.
E o que que representa essa carta, hein? A carta do enamorado também é conhecida por um outro nome. Que outro nome? Os amantes. Nossa! Você foi de um extremo ao outro. E você, aprendeu a tirar a sorte? Acabei aprendendo. Um dia, você tira a sorte pra mim. Só preciso de um baralho. Eu trouxe cigarro. Eu acabei pedindo. Veio a mulher grávida. Isso é bom? Eu vejo um paralelo entre ela e a grande sacerdotisa. É uma carta boa? É. É uma carta muito boa. É a sabedoria. O julgamento correto. Conhecimento sereno. Discernimento. Foi isso que me faltou ontem. Discernimento. O enamorado. Eu queria pedir pra você comprar umas roupas. Claro. Quando eu sair pra almoçar, eu passo no shopping que tem perto daqui. Eu te dou meu cartão de banco e você saca dinheiro. Vai me dar a senha do banco? Você tem confiança em mim, hein? Tô te confiando muito mais do que isso. E se eu não voltar? Eu vou ficar triste. Não pelo dinheiro. Nossa, como você é desprendido. Acho que o mais difícil foi admitir que meu casamento tinha fracassado. Parece que isso te fez bem, né? É. Me deu uma certa serenidade. Uhum. Isso é sempre bom. Ah, eu vou tomar um banho. Eu acabei de tomar. Esqueci de separar minha roupa. Acende um pra mim. Uma vez eu estava na praia e vi um menino construindo um castelo de areia. Ele passou horas trabalhando naquela pequena obra de engenharia. Nos detalhes de cada janelinha. No acabamento do recorte da murada. Ele fez até uma ponte suspensa. Quando ele acabou a sua construção, o menino tomou distância e contemplou a sua obra. Depois,
mais nem menos. Ele começou a destruir tudo. Eu nunca vou esquecer aquele sorriso. Mais uma bronca em forma de história? Que não. Eu só queria me distanciar. Se distanciar do quê? Da sua nudez. Você sabe, por causa da minha determinação. Por causa da minha opção assexual. Então te excitei. Eu prefiro não falar sobre isso. Isso me excitaria ainda mais. Então te excitei, não foi? Era isso que você queria? Quem sabe? Da mente e da maneira de viver. Arrependimento, rendição, influência de fatores externos. Invertida é falsa profecia, sacrifício inútil. Mesmo sabendo de tudo isso e que quem fuma não tem fôlego para nada, ele acende mais um cigarro. Ai. Nossa, tá tão quente lá fora. Você trouxe meu cigarro? Ah, esqueci, desculpa. Tudo bem. Eu vou pedir. Você não vai se levantar? Daqui a pouco. Você não acha que tem passado muito tempo deitado? Não sei. Você tá bem? Tô. Ai, tô tão ansiosa. É amanhã. É, eu sei. Você acha que ele vai gostar da minha voz? O maestro é muito perspicaz. Eu espero que ele me aprove. As chances são boas. Se ele me quiser, eu faço questão de te dar a sua parte. Isso não é necessário. Eu faço questão. Foi você que me agenciou? Era o mínimo que eu podia fazer. Ai, tô tão nervosa. Fica tranquila. Vai dar tudo certo. Você diz isso por causa da figura que eu tirei hoje de manhã? Como é que é mesmo o nome dela? O Natimorto. É difícil imaginar que essa figura possa representar algo de bom. Um bebê recém-nascido e cheio de tubos numa cama de hospital. Ele representa a vida vencendo todos os obstáculos. Apesar de muito doente, ele nasceu. Mesmo que um bebê nasça morto, a gente considera o seu nascimento. Mas ele não viveu. Viveu. Uma vida intrauterina. Pra morrer, é preciso viver. Isso é horrível. É muito triste. Isso é sublime. O Natimorto fez mãe à mulher que o pariu. Ela sempre vai dizer, meu filho nasceu morto. Isso faz dele um ser superior, quase um santo. Viveu sem a mácula do mundo, pulou uma passagem de desilusão e sofrimento, foi da não existência para não existência puro, protegido no interior de sua mãe. Que horror. Do jeito que você fala, parece que a vida é uma doença. Alguém já disse que a vida é uma doença fatal e sexualmente transmissível. Nossa, como você é otimista.
vamos sair um pouco, vai. Vamos jantar. Vai você. Você nunca mais vai sair desse quarto, é? Não enquanto eu puder ficar. Você como é que você aguenta ficar aqui trancado sem sair nunca? Não sei como você consegue ficar lá fora, solta. O que você faz quando você fica aqui sozinho? Eu te espero. Você é muito dependente. Que tipo de relação é essa da gente? Olha, eu tô ficando claustrofóbica só de te ver trancado aqui sem sair nunca. Tá me dando uma agonia. Eu só tô fazendo o que tinha dito que faria. Mas uma coisa é o que a gente diz e outra coisa é o que a gente faz. Tem também o que a gente pensa. Vou comer alguma coisa. Ele espera. Espera que ela perceba que quando sai não vai a parte alguma. Que estamos sempre no mesmo lugar. Ele permanece. Presente. O presente é tudo que lhe resta. Como um menino que constrói castelos de areia. Aguardamos a materialização para que possamos destruir tudo o que construímos em nossa volta. Essa é a nossa natureza. Somos destruidores. Somos o câncer do mundo. Venceremos quando nada mais restar. Vai seduzi-la. E ela, como todas, vai recebê-lo na fraqueza de sua vagina. E talvez fascinada, não volte e se esqueça dele. E então ele vai sumir no esquecimento. Sexo, até os ratos praticam. Sexo, até as baratas fazem. Moscas fornicam, vermes fodem. Sabendo que ingestantes do cigarro provocam o nascimento de bebês com facilidade para contrair asma, ele acende o cigarro. Ai, nossa, ele é mesmo incrível. Ai, ele é fantástico. O jeito que ele fala das coisas. Agradável, sabe? Eu sabia que você ia se impressionar com ele.
O natimorto. O sinal que esperava. O dia escoará de forma lenta. A voz da pureza torna-se inaudita para ele e silencia. Sua descoberta agora se revela ao maestro. E cada vez mais ciente de que em gestantes o cigarro provoca partos prematuros, ele acende um cigarro e some na fumaça de si mesmo. Oi? Oi. Trouxe cigarro? Trouxe. Eu tirei o natimorto, e você? Não sei. Como, não sabe, não olhou? Não, eu... comprei uma cigarreira. Por quê? Cansei dessa história. Que história? Você sabe? Não, eu não sei. Tava me incomodando essa história de tentar prever como seria o meu dia. As imagens são pra te ajudar, pra te prevenir. Essa coisa tava me impressionando. Você se sente mais segura assim? Sem saber? Você não disse que a sua tia não lia sorte pra você? Porque não queria sofrer por antecipação? Pois é, eu também não quero mais saber. Mas então você leva minhas ideias a sério, senão eu não escondi a imagem. Se você quiser, eu compro uma cigarreira pra você. Agradeço. É muito antinatural essa coisa de tentar adivinhar o destino. O destino é imprevisível. Se você não tentar interpretá-lo, ele vai te surpreender ainda mais. Essa é mais uma das suas ameaças, é? Essa é a tua interpretação. Cão que late não morde. O Rex mordia. Quem é o Rex? O cachorro que mordeu meu amigo. O que você tá tentando dizer, hein? Por que você não fala logo de uma vez? Por que você não descobre olhando no teu maço? Sexo que quer vencer. Verte sêmen como se fossem lágrimas. Chora pelo órgão reprodutor infecundo. Sobre a poça que agora esfria. Ainda acordado? Como foi? Foi ótimo. Passamos o dia juntos. Eu, o maestro e o filho dele. Ah, o soprano. Ai, que garoto agradável. Tá o pai e tá o filho. E o maestro? Se engraçou com você? Pergunta infame. É que eu conheço a peça, ele não pode ver um rabo de saia. Você tá com ciúmes, hein? Claro que não. Só me faltava essa agora. Eu ia ter que te dar satisfação da minha vida. Eu não tô te pedindo satisfação nenhuma. Mas tava me sondando. Eu perguntei por perguntar. Eu acho que eu deixei bem claro que a gente só tava dividindo o quarto. Isso não te dá o direito de se meter na minha vida. Eu sei. Engraçado. Alguém que se diz assexuado pensar nisso. Não entendi. Que importância tem se ele me paquerasse? Eu só falei que ele é um garanhão pra evitar que você se machuque. Cara, eu não sou tão delicada assim. Dá pra aguentar o tranco. Thank you.
vai olhar o que vê? Não. Não quero saber. Não? Vamos admitir que tudo isso é bobagem, né? Você não vai voltar atrás? Isso foi justamente por isso que eu comprei a cigarreira. Engraçado. Antes você achava uma ideia brilhante. É verdade. Eu ainda acho uma ideia brilhante. Pra fazer um livro, por exemplo. Sei. É melhor assim. Chega de dar importância a essas coisas que não têm importância nenhuma. É assim que se fala. É impressão minha ou hoje você está meio irônico? Não, é só impressão tua. Isso que está escrito no meu maço também não deve ser considerado? O que está escrito? Fumar causa mau hálito, perda dos dentes e câncer de boca. Você sabe que isso é verdade. De qualquer forma, posso ver a figura que você tirou? Se quiser olhar, pode ver. Desde que não me diga. Vamos ver. Você pode ver a imagem. Você pode até interpretar a imagem. Mas eu não quero saber, entendeu? Eu não quero saber o que você pensa que ela representa, combinado? Combinado. Maestro me convidou para almoçar. Que bom. Assim você não come sozinha. Você não se importa, né? Não, já tô acostumado a almoçar sozinho, não vai fazer diferença. Você não tá jogando isso na minha cara, né? Claro que não. Você almoça sozinho porque quer. Eu sempre te convido. Me convida para sair, mas sabe que isso não tá nos meus planos. Eu acho que não tá dando muito certo isso. Isso o quê? Você sabe. Essa nossa parceria. Você acha que não tá dando certo? Por que não? Não sei se eu quero entrar nesse assunto. Foi você quem entrou nesse assunto. Por que não continuar, então? Não sei. Eu não queria te machucar. Você não vai me machucar. Pode ficar tranquila. É que você é muito sensível. Isso não me pareceu um elogio. Essa é a questão. Isso não é bom pra você nem pra quem tá perto de você. Eu falei pro maestro que tava dividindo um quarto com você. Pronto. Agora a minha ex-mulher já sabe onde eu tô. Eu pedi pra ele não falar nada. Fumar causa mau hálito, perda de dentes e câncer de... Esquece isso! Isso o quê? Essa coisa de tentar antever a vida no maço de cigarro. Eu tava lembrando de uma outra coisa que eu pensei outro dia. É sobre os dentes. Uma vez eu tava folheando um livro com fotos de personalidade. Você já viu uma foto do Baudelaire? Não. Acho que não. Na foto ele parecia ser um sujeito super sério. Eu imagino que ele fosse mesmo sério. Eu acho que ninguém é sério. Acho que somos todos perversos. Ai, perversidade não tem nada a ver com ser sério ou não. Será? Onde é que tá tentando chegar, hein? Nisso, dos dentes. Nisso o quê? E do Nietzsche? Você já viu uma foto dele? Já. Do Nietzsche eu acho que eu já vi. Ah, eu não gosto do Nietzsche. Acho ele muito adolescente, inflamado, muito... Mas que isso tem a ver com a foto? É isso, eu acho que ninguém é sério. Isso você já disse! Eu acho que esses sábios, essas personalidades do passado eram muito vaidosos. Vaidosos? É. Pra mim, o Baudelaire posou com aquele ar sério, com aquela cara de mal por vaidade. E por que você acha isso? Eu acho que eles eram banguelas. Acho que eles eram desdentados, por isso eles fechavam a boca. Por vaidade. Pra não saírem cachincha nas fotos. Cachinchas? É, cachincha. É o mesmo que banguela. Naquele tempo não tinha os recursos que tem hoje em dia. E aquele bigode do Nietzsche? Aquilo é um tapa banguela. E o Darwin? Você já viu ele rindo? Não, acho que não.
O Disney ria porque no tempo dele já tinha dentadura, né? Mas o que que isso tem a ver? Antes, tudo que eu falava era brilhante, devia ser escrito num livro. Agora, tudo que eu falo é bobagem. Tô falando que tudo que você fala é bobagem. Tá vendo como você é? Não, eu não consigo me ver. Eu só consigo me ver invertido no espelho. Eu não sei como eu sou. Eu acho que a tua sensibilidade extrema só pode ser patológica. Uma doença, é isso que você acha? Sei, talvez um distúrbio, uma perturbação, sei lá. Então eu sou um perturbado. Talvez você esteja perturbado, é isso que eu tô falando. O Asimov também usava dentadura. Nós não estamos conseguindo comunicação. Chaplin também usava. Mas você não pode ficar trancado aqui o tempo todo. O Hitchcock também usava. Você não pode ficar tanto tempo longe do sol. E o Stevenson, aquele da Ilha do Tesouro e o Médico e o Monstro? O que você me diz dele? Para! Eu tô falando com você! E o Tolstói, aquele Boca de Caçapa? Para! Tá me assustando com aquela cara de novo! E o Essa de Queiroz, aquele bigode pra esconder os fiapos desalinhados que ele chamava de dente! Vaidade! Pura vaidade! Orgulho e vaidade, o caminho do inferno! Faz uns 3 dias que, quando eu volto, eu te encontro deitado. Eu preciso guardar forças. O maestro me falou do problema que você teve. Ele me contou da sua internação. Eu não sabia. Você devia ter me falado. É que eu procuro esquecer. Bem que eu disse que essa tua obsessão com as imagens do cigarro e essa tua mania de viver isolado aqui só podia ser um distúrbio. Mas eu tô bem. Não. Você não tá nada bem. Só esses escotomas que me incomodam. Nossa. Olha esse travesseiro. O que que tem? Tá cheio de sangue. Acho que eu mordi a língua enquanto eu dormia. Você deve ter tido um acesso. Tipo um ataque. Essa quantidade de sangue não é normal pra sangrar assim. Você deve ter mordido a língua várias vezes. Vai ver que foi isso.
E você passa o dia todo trancado aqui. Isso não é normal. Você fica aí horas com esse olhar perdido. Eu só tô pensando. Tá pensando em quê? Nada específico. Você não tá pensando em nada. Você tá alheio. Cada vez mais distante. Você já viu um quadro do Magritte que tem uma menina comendo um passarinho? Não. Não vi. Eu vi uma vez num livro. Por que você está falando disso agora? É que ela tinha um olhar assim, perdido. Eu acho que eu devia chamar um médico. Você não está se sentindo bem? Você deve ter que se medicar. Só estou guardando forças. Forças para quê? Tudo tem o seu tempo. Você tem comido? É. Não foi o que o cara do serviço de quarto me falou. Por que você não deixa eles limparem o quarto? Eu quero ficar sozinho. Você não está sentindo o cheiro que está aqui? É bom aqui. O mais perturbador não é o fato da menina comer o passarinho. O desconcertante é que a menina come o passarinho sem fome. É isso que choca. Se ela não tá com fome, por que que ela come o passarinho? O cheiro desse quarto tá insuportável. Ela não tá comendo o passarinho de raiva. Ela não parece nervosa. Então por que ela come o passarinho? O maestro me convidou a passar o fim de semana com ele. No sítio. Você ouviu o que eu te falei? Ele vai te comer no matinho. Chega! Eu já falei pra você não falar assim do maestro! Você quer dar pra ele? Você já trepou no matinho? Chega! Esse é o meu limite! Chega! Vai se fuder! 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 Agora se alimenta novamente de rancor e está sedento pela sua volta. Ela não era nada antes que ele encontrasse. E o maestro roubou sua descoberta. Espera que ela resista a todos os golpes que merece. Ele sabe que basta o primeiro para ganhar força. Então ela vem, uma força desmedida, plena de prazer. Ninguém mais vai abandoná-lo sozinho às suas próprias custas. Ninguém mais vai poder lhe internar como se sofresse de loucura. É de humanidade que sofremos. Ela pesa uns 60 quilos no máximo. Se conseguir comer 5 ou 6 quilos por dia, em 10 dias não sobrará mais nada. Será preciso comer, senão a carne estraga. Vai comer mesmo sem ter fome. Como a menina. Ela já comeu muitos outros passarinhos. Precisa descontar o peso dos ossos. Quanto pesa um fêmur? Talvez não chegue a 1 quilo. E um crânio? As falanges são levinhas. Falange, falanginha, falangeta, carpo, metacarpo. O tarô não vê apenas o futuro. Nele se grava também o que passou. Sempre perdemos. No olhar de quem ele mais amava, ele viu o medo. Medo do monstro que ele já não conseguia esconder. Se ele tivesse conseguido concretizar seu plano, se ela tivesse feito sua parte do acordo e lhe permitido dela cuidar, o monstro permaneceria dormente e o mundo estaria protegido. Se aquela tábua não tivesse partido, se ele não conhecesse o seu lado invertido, não saberia quem era. Deus, olha pra você. Você tá com febre. O que aconteceu?
você. Ai, você... Vem. Você precisa comer. Vou te dar um banho. Dói. Dói meu estômago. Você não comeu nada esses dias. O que você quer? O que fizeram com você? Você tinha razão. Eu devia ter te ouvido. O que foi que ele fez? Ele deu uma festa no sítio. Eles riram de mim e de você. Ele nunca gostou de mim. Ele falava... Essa é a descoberta dele. E ria. Vem. Eu vou cuidar de você. Aqui a gente tá protegido. Eles riram e atiraram tomate. Esse era o meu medo. Tomate. Você é a pessoa mais doce que eu já conheci. Você nunca riu de mim. Nunca. E eu te abandonei no momento que você mais precisava. Todas as que eu conheço. Você vai cuidar de mim. Com imenso prazer. Quanto você pesa? Quê? Quantos quilos você pesa? 56, por quê?